Oi, gente! Hoje nós vamos fazer uma slime gloss. A gente vai precisar de cola, bórax com água boricada. Gente, desculpa por meu bórax estar verde, porque caiu tinta verde aqui e ficou assim, ó. Mas é bórax com água, ativador. A cor dela vai ser azul. Eu queria usar turquesa, mas não achei. A gente vai precisar de creme corporal, creme de corpo, bórax com água, tinta de fazer bolo, assim, qualquer um, cola, um recipiente, uma colher ou uma espátula, alguma coisa para mexer, espuma de barbear. Oi, gente, voltei. Desculpa a interrupção aí, é que a máquina da minha mãe tá ligada e ela faz muito barulho. Então eu dei uma travadinha ali pra desligar lá. Mas daí eu acho que vai voltar, mas não liguem, tá bom? Não vai atrapalhar. Então, primeiro... gente, eu esqueci de falar. Nós vamos colocar glitter. Glitter prata. Se não tiver glitter em casa, tudo bem, não precisa. A gente vai colocar cola. Eu coloquei nesse potinho porque isso daqui não tava tão bom, sabe, gente? O barulhinho da máquina. Mas não liguem, tá bom? Se ela começar a fazer barulho forte, eu vou desligar pra vocês aqui, daí depois eu volto. A quantidade da cola vai ser a quantidade da sua slime. Porém, eu gosto de fazer slime grandona. Mas, se tiver pouquinha cola em casa, tudo bem. Não precisa ser grande. Pode ser do tamanho que vocês quiserem. Eu vou dar uma interrompidinha aqui. Então, gente, voltei. Já coloquei a cola. Agora, gente, vamos colocar o corante. Eu escolhi azul, que eu amo azul. Epa, fiz meleca. Gente, quem não faz meleca, né? Mas eu faço muita meleca. Quando eu vou fazer slime, a minha mãe até briga comigo. Meu Deus, Vitor, você faz muita meleca. Eu falo, mãe, é parte da vida. Tá, gente, eu coloquei bem pouquinho, porque eu quero um azul bebê. Eu amo azul bebê. Que bonito. Olha, gente, tá bem bonitinho. Deixa eu só dar mais uma cor. Acho que é melhor colocar mais um pouquinho. Um pouquinho. Aí, tá bom. Agora vai ficar um azul bem fortinho. Eu não quero forte. Quero azul bebê. Olha, gente, como ficou um azul lindo. Ficou muito bonito. Então, agora, gente, eu vou sacudir isso aqui. Agora você coloca uma colher de sobremesa de creme corporal, mas eu vou colocar agora sem medidor. Mas é uma colher de sobremesa, tá bom, gente? Uma colher de sobremesa, não esqueça. Eu gosto de colocar creme na slime pra ela esticar mais, fazer mais bobo pops. Mas também eu gosto de slime. Eu gosto da slime fluffy, clear e glossy. Essa é a slime glossy. Mas daí eu vou colocar um pouquinho de espuma, porque senão... Gente, minha espuma tá acabando. Eu tenho duas, essa daqui já tá acabando. Gente,
deixe muito like, porque eu preciso do like de vocês. Se inscrevam no canal. Gente, eu preciso muito do like de vocês, gente. Deem um like, por favor, gente. Eu preciso muito do like. Deem um like aí. Dei bastante like. Agora, se vocês deixarem 500 mil likes, eu vou fazer uma piscina gigante de slime. Uma piscina gigante, gente, já pensou? Então, deixa o like. Se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo, né? Que agora eu vou sempre estar postando vários vídeos. Acho que tá bom. Então, gente. Gente, sabe como eu aprendi a fazer slime? Eu aprendi a fazer slime olhando os vídeos. Olha, gente, a minha paixão foi de primeira pelo slime. Eu assisti o vídeo do Piero Start. Eu assisto até hoje, que tem vídeo do Zap, tem vários vídeos lá mó legais. Então, eu me apaixonei pela slime dele, porque ele fazia muito boa. Daí eu sempre fazia com maisena, nunca dava certo, eu ficava muito triste. Daí um dia meu tio comprou um kit pra mim, daí eu comecei a fazer slime. Daí agora eu tô gravando aqui pra vocês. Eu amo fazer slime, amo. Esse é o meu segundo vídeo, eu já fiz um vídeo lá. Coloquem lá, Juliana Cavalheiro, é o nome da minha mãe, sabe, gente? Mas desculpa aí, eu vou colocar o nome mais legal. O meu é Vitor Hugo. Coloquem lá pra vocês assistirem todos os vídeos. Juliana Cavalheiro. Tá bom? Juliana Cavalheiro. E no meu Instagram também. Vitor@Cabral. Tá, gente? Vitor@Cabral. Coloquem lá no meu Instagram. Tem um monte de foto. Ó, gente, já tô ativando. Ela tá pegando a consistência. Gente, eu tô mais falando, nem tô mostrando a slime, né? Olha, eu tô só falando. Olha, ela tá pegando ponto, tá bem durinha. Gente, eu gosto também muito de pegar na mão a slime pra sentir a consistência dela. Mas quando ela tá ficando pronta, assim eu não pego não. Senão eu meleco tudo. Não peguem, tá bom, gente? Quando ela estiver quase pronta, aí vocês podem pegar. Gente, eu também vou fazer um vídeo de fazendo tie-dye, aquelas camisetas tie-dye. Eu vou fazer um vídeo pra vocês também. Não, eu não fiz vídeo, mas eu já fiz muita camiseta. Mas não fiz vídeo ainda, gente. Mas eu vou fazer, prometo pra vocês. Vou comprar as coisas, sabe, gente? Daí eu vou fazer. É que eu sempre me esqueço de comprar as coisas. Sabe? Gente, se você não tiver bórax ou água boricada em casa, dá só pra fazer com água boricada e bicarbonato. Mistura lá uma colherzinha bem pequenininha de bicarbonato. Eu tenho bicarbonato aqui, ó. Misturei lá com a água boricada e vai formar uma misturinha lá, que também dá certo. Eu já fiz várias vezes. Mas agora eu misturei água boricada com bórax, que a minha amiga falou e dá super certo, é mais rápido e eu gosto mais. Mas também eu vou comprar o meu bórax, porque eu tô acabando. Eu acho que já faz uns... Desde o ano passado que o meu tio comprou um kit pra mim. Daí eu ainda tenho ativador slime, ó. Eu comprei pelo Mercado Livre. Eu coloquei lá Slime Kits Brasil. Daí apareceu um monte de kit. Daí eu comprei um kit lá e tem até hoje as coisinhas. Eu tenho as espumas, essas coisas. Eu não fazia muito slime ainda. Daí agora eu decidi gravar vídeo. Gente, eu preciso de like, dê muito like, se inscreva no canal,
Se você não for inscrito, dê like também. Tá bom. Aí eu vou fazer na próxima slime, eu vou fazer slime clear. Sabe, gente? Fazer slime clear. Olha. Tá quase na consistência. Falta só mais um pouco. Olha, tá grudando ainda. Então, eu aconselho a não pegar. Ainda tá muito grudenta. Gente, quando eu for colocar na mesa ela, eu vou abaixar. Que eu tô em cima do negócio aqui pra vocês ver melhor. Mas eu vou abaixar ela quando eu estiver pronta. Demora um pouquinho, porque tem vários tipos de cola, né? E as colas demoram pra ativar. Tem umas colas que demoram pra ativar. Mas eu gosto muito da cola pra fazer slime. Eu gosto muito da Acrylex, que ela ativa muito rápido. Mas eu comprei essa cola aqui, ó, que tava na promoção na Laurita. Ó, PVA. É cola branca. Serve pra colar tudo. Mas é... Opa, caiu. Mas é muito boa pra fazer slime também, gente. Muito boa. Eu gostei, né? Mas tá acabando já, então eu vou comprar. Ah, gente, eu tava quase se esquecendo. Eu vou fazer um vídeo comprando as coisas. Vou fazer um vídeo comprando várias coisas de slime. É verdade, tava esquecendo. Quase esquecendo, gente. Então eu vou colocar lá na mesa aqui pra ver, né? Pera aí, eu já abaixo vocês. Só um pouquinho. Vou tirar aqui de dentro. Ainda tem, sabe? Depois eu tiro, né, gente? Eu não vou ficar perdendo meu tempo aqui tirando isso. Tá, gente, eu vou abaixar aqui. Porque eu tô gravando pelo tablet, sabe? Daí fica muito ruim vocês verem. Dá pra ver direitinho, né? Olha, caiu. Nem sei se é cola. Acho que nem é. Gente do céu, tá muito boa. Eu amo pegar na mão, como eu falei pra vocês. Já peguei aqui. Tá muito boa, gente. Mas ainda não tá pronta. Não tá pronta. Tem que ativar ela. Mas ela tá tipo uma teia, assim. É tipo isso. Olha. Super gosmenta. Então, mais ativador. A outra mão eu não coloquei, porque daí eu vou ficar jogando ativador. Mas tá toda melada. Eu melo muito, gente, a minha mão quando eu vou fazer slime. Vídeo. Slime também, né? Eu melo a minha mão muito. E esses corantes aqui é ruim pra sair, sabe, gente? Daí depois de uns 7 dias, 10 dias sai esse corante. Mas daí eu esfrego no chuveiro, daí sai também. Toma ducha. Gente, tá gosmenta ainda. Muito gosmenta. Aconselho a vocês a não pegarem, mas eu peguei, né, pra sentir. Porque eu tenho medo que eu não sinta, né, gente? Daí vai que não dá certo. Peguei com as duas mãos, não aguentei. Peguei. Ela tá desgrudando já, gente. Olha. Gente, quando ela estiver pronta, eu volto pra vocês, tá bom? Gente, voltei, mas ela ainda não tá pronta.
Porque ela tá com umas listras. Olha. Tá com umas listras, mas ela tá muito boa. Faz Bubble Pops. Mas ainda não tá pronta. Tem que mexer mais. Um monte de listras ainda. Mexer bastante. Então, quando tiver pronta, eu volto, tá bom? Gente, voltei. Ela tá pronta. Olha, ela tá ainda com umas listrinhas, mas isso é da slime mesmo. Tá super boa. Estica bastante. Faz Bubble Pops. Vamos ver o clique. Super clique. Adorei. Faz bolhão. Super boa, gente. Vocês têm que fazer. É muito boa. Agora a gente tá na hora do glitter. Adoro a hora do glitter. Tá bom. Ai, eu gosto de tocar no glitter também. Ai, que gostosinho, gente do céu. Muito gostoso de tocar no glitter. Eu adoro. Olha, gente, como tá brilhosa. Muito bom. Mexer. Ficar bem com glitter. Ah, gente, quer saber? Vou colocar esse glitter inteiro aqui. Aí, gente. Sem coisa. Ai, gente, é muito bom. Eu adoro fazer bagunça. Olha que bagunça mesmo aqui. Recolher o glitter. Muito boa. Nossa, vocês têm que fazer em casa. Muito boa. Foi até no meu celular. O glitter. A gente vai recolher esse glitter. Muito glitter. Não devia ter colocado tudo. Me arrependi. Agora também não vou ter glitter mais pra colocar nas slimes. Coloquei todo nessa. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal. Deixem um like. Tchau!